Chupa, secador! Mengão malvadão, malvadão! 2-0 Mengão pra cima do Bahia, fora o baile, fora os ameaços, fora o chocolate. Era pra ter sido pelo menos 5, mas foi 2-0 e o secador que tava secando vai ficar com dor de cabeça. O secador queimou. Eu falei pra vocês que o secador de vocês não funciona contra o Flamengo. Então é melhor parar, meu amigo. O Mengão malvadão embalou. Vocês lembram quando eu falei? Se o Mengão ganhar do Fluminense, vai embalar de vez no Brasileirão, ninguém segura mais. E o Mengão tá embalado. Quero ver segurar daqui pra frente. Quero ver segurar o Mengão daqui pra frente. Chupa, secador. Tá com dor de cabeça, né, secador? Vai dormir com dor de cabeça hoje. Hoje vocês vão dormir achando que o Mengão vai dormir com dor de cabeça. Vai dormir com... Chupa, secador!